Boa noite, Jesus. Sempre bom ter a sua companhia aqui, viu? Antes de dormirmos, buscamos ao nosso Criador. É aquele que lê os nossos sonhos, conhece os nossos pensamentos, ele que interpreta nossos sentimentos, o único que conhece verdadeiramente a nossa carga hereditária, o único que sabe verdadeiramente as nossas qualidades e os nossos defeitos. Somente Jesus sabe de tudo isso. Não existe terapia melhor do que a oração. Quando realmente entregamos nosso tudo a Deus, é que a gente descobre que a gente não tinha nada e que Ele oferece para você e para mim vida abundante nessa terra e também a eternidade por amor. Não porque haja algum merecimento em você ou em mim, mas porque Ele ama. Qual é o mérito do meu filho? Eu sou o pai dele. Eu o amo, independente de qualquer coisa. Não importa se ele é loiro, se ele é moreno, se ele tem olho claro, olho escuro, se ele é alto, se ele é baixo, se ele é inteligente, se ele é esforçado ou não, não importa. É meu filho. Não troco ele por ninguém. Você pode me trazer um outro garoto mais esperto, mais educado, mais gentil, pode ser o que for. Eu não troco. E você troca o seu filho pelo Neymar? Para você ser pai do Neymar? Não, claro que não. É meu filho. A virtude dele é ser meu filho. Nada vai mudar isso. Você é filha. Você é filho. Nada vai mudar isso. Mas Ivan, eu estou bebendo. Ivan, eu estou fumando. Ivan, eu estou viciado em pornografia. Ivan, eu estou... Nada muda o fato de que você é filha. Você é filho, entenda isso. Deus te ama. Quando você sofre, Ele sofre. Quando você erra, Ele se entristece, é claro. Mas não é porque você quebrou um código de conduta. É porque todas as vezes que a gente peca, a gente se afasta dele. Todas as vezes que a gente peca, a gente se aproxima do mal. Cada vez que a gente peca, a gente vai colher sofrimento. Então é claro que Deus se entristece. Ele é pai. Você como mãe, você como pai, você quer o melhor para o seu filho. Deus quer a mesma coisa para você. Confie, entregue. Deus ama você, sempre vai te amar. Vai continuar te amando. Nunca vai te desamparar. Nunca vai trazer nada para você diferente do melhor. Espero que você já tenha deixado o seu pedido de oração aqui nos comentários. Que você possa entrar aqui nos comentários também, que é embaixo do vídeo, para ler os pedidos, veja os testemunhos. Se você tem um testemunho, escreva, ore pelos pedidos de oração, sabe? Participe desse ministério, é uma família que está crescendo cada vez mais. Já somos quase 500 mil pessoas, hein? Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Tem um botão vermelho enorme aí, inscrever-se. Clique ali, inscreva-se no canal. Quando você clicar nesse botão vermelho, é de graça, tá? Fique tranquilo. Inscreve-se ali. Aí você vai clicar em inscrever-se nesse botão vermelho. Do lado vai aparecer o símbolo de um sino. Clique ali e depois na palavra todas. Pronto. Você está debaixo da cobertura espiritual desse ministério. Eu oro e intercedo por cada pessoa inscrita nesse canal. Oro pelos pedidos de oração, oro pelos parceiros, pelos colaboradores. Então é um ministério de oração aqui. Você tem o Boa Noite Jesus, o Bom Dia Jesus, o Boa Tarde Jesus. Você recebe ministração da palavra todos os dias, 3 vezes ao dia. Então você não vai ficar fora dessa, né? Venha participar com a gente, venha fazer parte dessa família que abraça todas as pessoas de todas as religiões, tá? Olha só que lindo o Salmo 139 no verso 23. Lindo, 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 diz assim: sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece as minhas inquietações. Vê
se em minha conduta algo te ofende, e dirige-me pelo caminho eterno. Isso não é lindo? Deus que sonda as mentes e os corações, Ele sabe o que tira a nossa paz. Ele sabe o que nos faz sofrer. E aqui Davi lhe diz: olha, se eu estou fazendo alguma coisa que te ofende, Pai, por favor, me corrige, me dirige para o caminho da eternidade. Peça a Deus que Ele te mostre onde você está errando, onde você está falhando. Converse com Ele, converse com Jesus. Jesus vai te mostrar exatamente o que você deve fazer, como você deve fazer. Entrega a tua vida, entrega teus pensamentos, entrega teus sentimentos, entrega tudo a Cristo, tudo, tudo, vai entregando. Deus vai resolver tudo, eu tenho certeza disso. Deus abençoe o seu lar, Deus abençoe a sua vida. E você sabe, esse ministério é independente dos homens, mas totalmente dependente de Deus. Esse ministério só é possível graças a amigos e colaboradores. Você também pode fazer sua colaboração, você também pode ajudar. Exerça a sua fidelidade cristã através da chave Pix, que aparece agora aí no seu celular, no seu computador. É ministerioivansaraiva@gmail.com. ministerioivansaraiva@gmail.com. O Espírito Santo conduzirá você para poder participar também dessa maneira, alcançando outras e mais pessoas para Cristo. Deus abençoe você, Deus abençoe o seu lar. Vamos juntos orar. Bondoso Pai que estás nos céus, obrigado pelo teu amor. Obrigado porque o Senhor cuida de nós. Obrigado porque o Senhor sonda a nossa mente e o nosso coração. O Senhor conhece as nossas inquietações, mas também o Senhor se apresenta como o Príncipe da Paz. Por favor, Pai, fique conosco. Salve-nos sempre. Fique ao nosso lado. E agora juntos vamos orar a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Você fica agora com 4 minutinhos de música cristã instrumental. Enquanto essa música estiver sendo tocada, ore. Declare seu amor a Cristo, converse com Jesus, tá bom? Desenvolva a sua intimidade. Te vejo amanhã, 5:55, no Bom Dia Jesus. Que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz.